glorious now, behold him arise, King and God and sacrifice. Alleluia, alleluia, word to him reply. Tá vestido desse jeito? Vai embora. Estou cansado. Cansado de quê, Olafur? Ai, estou muito velho. Você tá velho? Estou muito velho, muito cansado. Você tá indo embora pra onde agora? Vai embora. Pra onde você tá indo embora? Pra casa, pra nossa casa? Sim. E eu vou ficar aqui? Sim. Sozinha? Sim. E o fantasma, o ghost da lâmpada? Tic, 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 tic. Sim. Eu vou ficar sozinha aqui, Ola. É sério? Sim. Ai, ai, ai. Olha, foi, isso aqui não é novela, é vida real. Você tem que entender, isso aqui é vida real. Você tá nervoso comigo? Eu estou bom, embora. Mas eu tô tão boazinha, Olafur, eu não estou má. É que gold, Stelpa. É. Eu sou boa menina, sozinha. Não. E boa menina faz assim também. Eu sou que gold, Stelpa. Yeah, okay. Sozinha. Ah, ok. Sim. É sério que você tá indo? Sim. Comadre, essa novela tá ficando um pouco séria demais. Sim. Tchau. Tchau. Nossa, como você está bonito. Assim que você tá indo embora? Muito bonito. Roupa muito linda. Obrigado. De nada. E você vai deixar eu sozinha aqui? Sim. Você tem certeza? Sim. Olafur. Tchau. A minha vida vai ficar muito triste, comadre. Como que nós vamos fazer pra ficar sozinha aqui? Olafur, é verdade isso. Eu vou ter que falar isso em todos os vlogs, comadre. Porque eu sei que você vai me perguntar o porquê que tá tudo tão seco. Tá parecendo o deserto do Saara, Joaninha. Não é, comadre. Isso aqui não tá seco não, tá? Está sem folha. Mas sabe por quê, comadre? É que nós estamos saindo do inverno rigoroso da Islândia, lembra? Até poucos dias isso aqui tava, ó, tudo cheio de neve. Inclusive tem árvores dessa que só tava só a pontinha pro lado de fora, tá? Aí o que acontece? A neve foi embora, quer dizer, está indo embora. E aí tá entrando a primavera. Daqui uns dias você vai ver, isso aqui vai estar tudo verdinho, lindo, lindo, lindo e florido, né? Agora, segue esse passeio solitário comigo, porque hoje eu tô sem meu boi. Mas o pior de tudo, comadre, que vai ser como vai ser. Eu dormi só com você lá naquela cabine, eu não sei como. É, vai ser minha primeira experiência, porque eu vou dormir na casa da Ró sozinha. E eu espero que o meu marido não me deixe, né, comadre? Porque se ele não voltar hoje, a sua Joaninha está lascadinha. Então vamos passear, porque eu amo esse lugar aqui. Amo de paixão. Of Orient are.
Porque você já sabe, né, o que acontece aqui, né? Pois é, mulher. Eu cheguei lá do nosso passeio, aproveitei que ainda tá claro. E por falar em passeio, você viu como tá bonita a nossa Islândia? Mexeu com faca, Joana, o negócio? Ai, comadre, a faca tava com cabo, era só tirar o coisa lá de cima. E eu tirei e eu desliguei a força geral, tá? E deixa eu te aconselhar, deixa eu acertar aqui que a gente conversa melhor. Tô sem maquiagem, sem nada. Aí, agora a gente consegue conversar. Menina, se você vier um dia visitar a Islândia, não faz esses passeios que eu faço sozinha não, tá? Precisa, eu já conheço tudo em volta aqui e tudo mais e tal. E o porquê que eu quis voltar pra casa com a claridade, quer dizer, a claridade vai ter umas 9, 10 da noite, é porque eu queria tirar esse bocal daqui, comadre. É porque se você já assistiu os vídeos passados, sabe que esse bocal aqui, ele, a luz, ela acende, ela liga e desliga, liga e desliga, liga e desliga na hora que ela quer. Ela não tem, assim, domínio próprio, não.
Mas aí, menina, que é o problema. A minha cunhada fala que não pode mexer nisso aqui, porque já tentou de tudo pra consertar isso, não conserta. Tudo, todo mundo, até meu marido que é eletricista, já tentou e não conserta. É que fala que um dos donos antigos da casa, parente deles lá, né, da família do meu marido, ele frequenta aqui. E ele não quer, ele gosta de acender essa luz aqui. Eu, com o pessoal, fico assustada. Sozinha, tô com medo até de pensar. E eu não sei como eu vou dormir essa noite, tá? Não sei. Segue o vlog, eu vou te contar o porquê que talvez eu vou ter que ficar sozinha. Segue, que a gente vai contar antes que você comece a julgar, tá? É, comadre, vamos passar essa noite juntas. Inclusive, resolvi liberar esse vídeo até um pouquinho mais cedo do nosso horário de normal, porque vai que me bate uma solidão e eu resolvo fazer uma live só pra ficar eu e você batendo papo, mulher. Porque eu te prometo, se eu ficar com medo, eu volto aqui, tá? E você que assistiu aquela cena linda de eu andando sozinha assim, não deve ter imaginado. Como é será que a Joaninha grava esses vídeos, meu pai? Como será, comadre? É um trampo, vai tripé pra lá, segura a câmera, volta pra cá, vai pro outro, vai pro outro. Olha, é uma loucura, comadre. O importante é que você curte os vídeos, não curte? E você até compartilha. Aí eu sei que você ficou até aqui, ó, pra saber por que que o meu marido vai dormir fora hoje. Mas é, comadre, ele tinha que trabalhar. Hoje é quinta-feira, hoje é quarta-feira. Que no... Eu tô ficando nervosa com você aqui, comadre. Amanhã, que é feriado, hoje eu teve que ir pra Reykjavik trabalhar. Ele tem uma reunião que vai até as 10 horas da noite. E aí, se o tempo não tiver bom, ele vai ficar lá e aí volta amanhã, não é isso? Agora, o que vai voltar amanhã é você aqui. Porque nós temos vídeo todos os dias, de segunda a segunda. Até com esse chiado todo aqui, mas a gente tem vídeo, né? Volta aqui amanhã, comadre, que é vídeo que é todos os dias. Agora, olha só onde que nós fomos. Olha só, olha lá que lindo, olha lá que lindo, comadre. Olha lá que lindo, é? Até amanhã, comadre. Deixa eu entrar que tá frio. Sim.